Número 3? Sim. Como é que você vai, velho? Lili! Cola pra cá! Lili! Aqui, fala um número pra mim de 1 a 8. Valeu. De 1 a 8, por favor. 6 e 7. 42. De cima pra baixo ou de baixo pra cima, Nisca? De baixo pra cima. Baixo pra cima? Pera aí. Você já tá velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 16, 17, 18, 19, 40, 41, 42. Cadê você? Cola pra cá! Do pré! É 30 segundos, né, Bauer? Maravilha. É o quê? Pode pedir. Eu começo. Ó, segura pra minha filha. Tô achando a caneta. Do pré na voz? Vamos que vamos, família. Primeira da noite. Antes de começar, eu vou pedir pra geral jogar aquela mãozinha. Não dá mais aí, família. Vem pra frente. Levanta a mão pro alto, tá ligado? Vamos que vamos. Não tem regra? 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 Vem geral com a mão pra cima aí no bagulho, caralho! Uou! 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 É só MC cabuloso com a rima mais cabulosa. Isso é batalha! Roda roda. Isso é batalha! Roda roda. E dois MC numa situação perigosa. Isso é batalha! Roda roda. Isso é batalha! Roda roda. Tão vendo? Uou! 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 Mata ele, caralho! Acostumado com perigo, então isso não é perigoso pra mim. Isso aqui salvou a minha vida quando eu era um menorzinho. Era cheio de disposição, tava louco pra me jogar no mundão. Até perceber que o que salva mais é o meu coração, improvisação. E eu bato assim, sempre fiz isso com coração. Enquanto coloco desempenho, eu coloco os meus pés no chão. Mas a mente tá lá nas alturas, como se fosse avião da Gol. Então pode falar que toda vez que o Dopré chega, ele dá show e te indagou. Todas as palavras que você nem mesmo se questionou. O porquê você falou, mas você falou, então se lascou. Imagem 3, 2, 1. Só que o bagulho é louco porque o assunto é improvisação. Com certeza eu não me indaguei porque o que eu falo tenho convicção. Cê não entendi agora, então eu vou te ensinar uma lição. Se é pra te salvar, então não vai salvar, pois eu vou arrancar o coração. Pega a visão nessa saga, te falo agora, você se assemelhe. Falou que ele ia te salvar, não vai mais depois que eu arrancar ele. Do PC é bom, tá ligado nessa fita que eu falo pro C. Só que se o assunto é GR, nós já sabe que do calçadão prefiro JP. Então cala sua boca, pisa pequeno, cê até dá aula no seu flow. Só que no assunto que é conteúdo, garanto o amigo que cê não dá show. Olha na bola do olho, te falo que agora quem não deve, não treme. Até porque eu te falo, não tô devendo nada, a Lili nunca te teme. Vem geral com a mão pro alto, vem geral com a mão pra cima, certo? Geral com a mão pra cima. Ó, e você tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você tem duas opções, qual que você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem no uou, uou, uou. Até porque isso é batalha, então é matar ou morrer. Eu já deixei
sangue no chão. No caso, eu não busco aqui ser salva. Pelo contrário, eu tô lutando é pela minha redenção. Mas pelo nessa batalha, ainda tô aqui pra derramar o seu sangue na ampulheta. Não importa, pois eu faço tudo de freestyle e penso com a minha cabeça, nem preciso de caneta. Tô cansada, até porque em 2017 eu já era a Lili. Na 1kg eu já lançava uma música de freestyle quando ninguém gravava de free. Só faltou encaixar no beat, mano. Cê sabe que eu vou te matando, que eu sou verdadeiro. Derrubar meu sangue todo na ampulheta, que cê vai ver eu cabulando esses ponteiros. Rapidez da minha mente funciona essa parada. Falou que vai arrancar meu coração na sessão, mas primeiro você vai ter que me pegar em uma arrancada. Você não me pega não, cê não erra na sessão. Por isso eu falo com meu coração. Cê preferia óleo JP pra fazer RAP. Que ironia, também prefiro magrão. E nem... Mas cê sabe que eu sou vitorioso. O foda é que você queria carne de pescoço fofinho, mas o que te mandaram foi cabuloso. Terceiro! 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 Terceiro round na casa, quem começa? Ok, 4 voltas de 2, certo? Menina, a voz! E quem quer aquele terceiro round cabuloso? Grita sangue! Sangue! Deixa ela com a mão lá em cima, deixa ela com a mão pro alto, geral com a mão pra cima, vamos que vamos, quero compilhar. Ou faz a bola! Olha o pé! Mata esse cara no pé! O quê? Mata esse cara no pé! Tirou! Faz a bola! Olha o pé! Mata esse cara no pé! O quê? Mata esse cara no pé! Então vem no UOL! Vou! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Pou, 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 ra! E aí? Rima de 3, 2, 1! Foda que os caras quer falar do meu namorado no intuito de diminuir. Eu te comparei com o cara da cidade. Se quisesse me comparar, chama Valeme, João, Maria, MC. Essa que é a diferença. Por isso que agora eu vou te falando qual que é da verdade. Pode até citar o meu macho na maior talha. Não vai reduzir um terço da minha capacidade. Isso aí. Pois cê sabe, eu tô aqui pra fazer free. Eu não ia comparar você com Levinsky ou Maria, porque é MC contra MC. E eu citei MC contra MC. Eu não falei que o magrão é homem sem mulher. Sabe qual é a diferença de nós dois? É que você fala muita merda aí, não confia em pé. Não, pelo contrário, você já tá perdendo, pois você caiu em febre. A diferença é que você falou que pra eu te passar era uma arrancada, mas eu tô adaptando que você é lebre. Então, eu te mostro agora como que você não tá pronto pra batalha. Eu não precisei correr, mas eu te passar. Eu só esperei você tá a primeira falha. Até agora, porque tava falando tartaruga até a lebre. Mas eu não sou a lebre que para pra descansar. Eu continuo correndo mesmo, ardendo até em febre. Eu nunca paro, mas cê sabe que agora eu vou explicar pra você. Pode ser até a tartaruga, mas meu casco que é osso duro de ruê. Ele me entende, até porque a Lili tem a proposta. Vou te mostrando agora que diferente de você, a minha rima que é nova. Você vai ficar lá atrás, porque na minha rima fala bosta. A diferença é que cê é lebre, eu sou tartaruga. Eu tô correndo e carregando cara. Mas eu vou te matando nessas ideias. Sabe que eu sou freestyleiro. Ela falou que eu vou ficar lá atrás. Ainda bem que os últimos vão ser os primeiros. Eu termino a minha rima pra você começar. Um abraço de urso. Depois que perde, para toda a batalha pra fazer discurso. E aí? Tá ligado nessa? Por isso que você não se apaixona. Ainda faço discurso. Essa porra é representatividade pelas minas e pelas nonas. Sim, eu achar que o que eu falei na batalha não foi suficiente. Eu vou testar cada um desses daqui. E quem não tiver feito pode me bater de frente. Mas você sabe que eu não sou cabaço. Claro que eu tenho peito, mas ele é de carne e osso. Jamais eu vou me comparar com um homem de aço. Eu vou te explicando, porque sabe que agora essa situação, essa cultura é pra branco, pra preto, pra mulher, pra homem, pra macho e ladrão. Realmente, pra toda a família. Por isso que eu te mostro agora a diferença de quem tá na trilha. Você fala muito arelino, numa rima só, coisa de desmirilha. Você é Superman, precisando de um peito de aço pra ser uma mulher, eu não fui uma maravilha. Tudo bem, mas você sabe que você nunca me desanima. Lili, presta atenção e curte clima. Você não precisa de peito de aço pra ser uma super mina. Então para com isso, porque sabe que eu tô no microfone. Eu precisei de maturidade e humildade pra me tornar um super homem. Faz muito barulho pra essa batalha. Vamos que vamos, família. De quem começou pra quem terminou, pra o sonho com vontade. Parando pra quem gostou das mães de Lili. Diferentemente, família, barulho pra quem...
de Dobré! Lili! Dobré! Vou pedir mão certo só pra não ter dúvida. Levanta uma mão só pra quem gostou das rimas da Lili, certo? Lili aqui à minha esquerda, uma mão Lili. É nóis, família. Muito obrigada aí, tá ligado? Visualiza aí, legal, Bobby. Fechou? Agora, da hora. Baixa a mão todo mundo. Uma mão só pra quem gostou das rimas do Dopré. Gratidão, rapaziada. É isso. Dopré, próxima fase. Mas muito barulho pra Lili aí, família.